Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e mais um trechinho de gameplay do meu hands-on. No mês passado, eu tive a oportunidade de jogar uma build ainda não finalizada por 4 horas via stream, graças a Ubisoft Brasil, obrigado Ubi, e lá eu pude ver bastante coisa sobre o jogo, né? Inclusive, enfrentei uns caboclinhos aí bem encardidos, sendo esse aqui, né, o Thor. O pior deles, mano. Sim, Thor, não o deus do trovão, pá, mas um pescador. Na verdade, um guerreiro viking, entre aspas, aí, aposentado, né, a gente pode dizer assim. Aliás, né, esses nomes, tipo Thor, tal, deveria ser bem comum naquela época entre os vikings, né, imagina. Quem que não quer dar o nome ao filho de Thor, né? Bom, seguindo aqui, vira e mexe alguém me pergunta: Kalil, você acha que o Ragnar vai aparecer no jogo? Você acha que vamos ver o Ragnar? Você acha que veremos os filhos dele? Inclusive, até já comentei sobre isso aqui. Sim, galera, eu acho que Ragnar pode aparecer, mas não na mesma época em que Eivor, né? Eu imagino, talvez, aí, que tenhamos um prólogo do tipo Leônidas em Termópilas, saca? Até porque o Ragnar já havia morrido nos anos em que vivemos as aventuras com Eivor. No entanto, né? Independente de vermos o cara ou não, já tá provado que ele existiu no universo do jogo. E isso ficou muito claro quando nos deparamos com o Thor. Thor foi um dos valentes guerreiros que lutaram ao lado de Ragnar e agora tá, tipo, ansioso, né? Ele anseia por encontrar seu líder lá em Valhalla. Todo mundo sabe que Valhalla é um lugar digno apenas para valentes que morreram de forma bem honrosa em batalha. Basicamente, Thor precisa que alguém mande ele pro caixa-prego. Só assim ele vai ser digno e conseguiria mostrar ao seu filho como um guerreiro de verdade deve morrer. É claro que a gente vai ajudar com isso, né? Honestamente, pessoal, de todos os inimigos que eu encontrei, Thor foi o mais encardido, cara, nesse hands-on. Não sei se por conta de que quando eu encontrei com ele, né, eu tava ainda bem cru, né, tava pegando ainda o jeito dos controles e tal, ou se realmente esse trem vai ser um demônio no jogo final. Em Origins, nós tínhamos aí os Phylax, em Odyssey, né, os mercenários, e aqui, ao que parece, os Drengers serão os inimigos do mapa mais incríveis para se enfrentar. Morri nem, cara, incontáveis vezes até pegar a mecânica dele e conseguir fazer alguma coisa. Bora lá conferir. But father, you are not too ill to stay. The air is filled with the smell of fish guts. Your catch appears generous. Your nets overflow with silver stock. You are lucky. Good warrior, you carry yourself with the spirit of a Drengar. I am a Drengar too. In fishmonger slags, is this your way of hiding or protecting those around you? My life has had many chapters. Ragnar Lothbrok himself started as a farmer, you know. He often envied my choice. You rode with the great army of Ragnar? I did. And it was here in England that I saw a land so fertile, you could spit and food would grow. Water steaming with fish. I met a Saxon lady, Athelswig, and we have made a fine life for ourselves. The best clams in all of East Anglia. Aqui, pessoal, eu fui apertando os botões para passar rápido, né? Mas foi o que eu falei para vocês pouco antes. Ele precisa de uma batalha pra morrer. Como eu tava apertando tudo meio rápido, né? Eu dei essas pausas só pra vocês pegarem as frases inteiras, né? E olha só como é que foi esse negócio aí. Ó, aqui eu já tomei o primeiro. Epa, pera aí, cara, como assim? Vocês viram o dano que deu na minha vida? Olha isso, cada lança dele, galera, é muito dano. Eu já fiquei muito com, né, na mão. Aí, ó, abraço. E foram assim diversas vezes.
Depois que eu peguei mais ou menos o jeito do personagem, isso depois de umas 40 mortes, né? Aí o negócio ficou bom. Quando ele dá esse pulo, galera, na moral, corre, velho. Corre, porque quando pega, é muito dano. Ó, são duas lanças, cara, e o bagulho pega longe. Mano, ele tá super feliz, cara. E é a última batalha, saca? Mano, se isso pega. Eu tentava ficar apelando nessas habilidades, né? De correr e empurrar, mas, mano, o bicho também é liso. Ó, tá vendo ali, ó? Dava pra mirar e pegar ele em alguns lugares específicos pra stunar. Mais um pouquinho já era, ó. Aí, eu alcancei os portões da glória. Pense em mim, meu garoto. Meu amor, agora você sabe. Pai, eu entendo. Eu vi a glória de qual você falou. Vá agora para Valhalla e junte-se a Ragnar na sua eterna guerra. Seu pai foi um bom guerreiro, um Drenger até o final. Um dia eu vou honrá-lo e fazer de mim mesmo um Drenger. Caras, muito legal. E aí você vai lá e gentilmente finaliza ele, né? Provavelmente faz algum corte nele, sei lá. Eu acho que ele faz aí, enfim. É, ficou meio estranho isso aí no final, mas enfim. Vamos ver como é que vai estar no jogo final, né? Legal, caras, legal. E assim derrotamos um Drenger, né? E com certeza teremos mais desses caras no mapa. Eu não vejo a hora de poder conhecer todos, né? A história de todos eles e trazer pra vocês também em detalhes, né? Galera, é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar aqui também o que vocês acharam, né? Se faz sentido, se não faz, se foi bacana, não foi. Ao que parece, tudo está sendo montado com muito carinho e, o que mais importa, né? Uma história legal por trás. Vamos ficar de olho. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. A galera do Telegram tá esperando por você e os links estão todos na descrição. Até dia 31 agora de agosto de 2020, com o cupom de desconto GAMERLIU Ezio MINICO, você tem 10% off em toda a loja da Iron Studios. Vai lá gastar, meu. Aproveita. Para continuar fortalecendo o nosso trabalho e prestigiar o que nós fazemos aqui, assista também os vídeos que nós vamos sugerir aqui no finalzinho, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!